Olá, você amigo internauta da Criativa Online, boa noite. 18:29, confira os principais destaques do programa de hoje. Grupo de proteção de animais denuncia vários animais na rua em Amargosa. Destaque no São João Amargosense, um trechinho da apresentação de Geraldo Azevedo. Também carro atola na BA que liga Amargosa a Brejões. Cobra foi encontrada dentro de uma couve-flor. Curiosidades, uma mulher arretada que joga e segura o touro no chão. Em qualquer lugar do mundo, fazer live, fazer ao vivo, nunca é fácil, hein? Sempre acontece alguma coisa. Construção civil é coisa séria, cuidado, hein? Tem vídeo bem bacana, curioso no programa de hoje também. Exemplo de vida, bebê sem braços e pernas joga bola. Giro de notícias, as principais notícias do portal criativoonline.com.br. Tempo, temperatura da nossa região e também do Nordeste e da Bahia. Mensagem do dia também com nosso amigo Manuel Guzmão. Daqui a pouco no programa Direto da Redação, um programa que começa a partir de agora aqui na Criativa Online. Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. Olá você, amigo internauta da Criativa Online, todo canto da região que está nos acompanhando. Eu sou Ivanildo Bastos, é com imenso prazer que estou de volta, trazendo o programa Direto da Redação, trazendo os principais destaques do site Criativa Online, durante a semana, no caso de hoje, durante o final de semana. E é claro, está rolando na rede. A sua denúncia também, o espaço é reservado para você fazer seus elogios, fazer sua denúncia também. O espaço está aberto aí através das nossas redes sociais. Portanto, participe e interaja conosco. Criativa Online, nossa rede social. Facebook, Instagram, YouTube e também o Twitter. Através do WhatsApp, você pode participar também da nossa programação. 98867-1415-7598255-1231. Você participa e interage conosco, amigo internauta. Sempre bom saber que você está sempre nos acompanhando, não só aqui no nosso programa Direto da Redação, não só em nossas lives, mas também em off. A gente monitora tudo, olha, tenha certeza. A gente acompanha todas as mensagens que vocês nos mandam de todas as regiões da Bahia, sobretudo a região do Vale do Jequiriçá. A gente acompanha todas as informações, viu? Essas mensagens, algumas críticas construtivas relacionadas a diversos assuntos, também os elogios, a gente acompanha tudo. Pode mandar para a gente, tanto a mensagem privada como a mensagem pública, explícita para todos, nós acompanhamos todas elas e elas sempre são bem-vindas. Tá bom, então? É o nosso programa. Só lembrando o seguinte, na semana passada nós fizemos uma enquete que gerou muitos cliques e participação de toda a região, diversas regiões da Bahia, inclusive. O resultado da enquete foi o seguinte, primeira pergunta, né? Qual foi o melhor São João de 2019? A enquete foi encerrada na semana passada e a votação ficou dessa forma. Santo Antônio de Jesus ficou em primeiro, Amargosa em segundo, Irecê ficou em terceiro, Conceição do Almeida em quarto, São Miguel das Matas em quinto, Elísio Medrado em sexto, Senhor do Bonfim em sétimo, Seabra em oitavo, e aí vai seguindo. Tancrinho e todo o resultado você acompanha lá no portal Criativa Online. É claro que é uma enquete de participação popular. Não quer dizer que esse realmente foi o melhor São João da Bahia. Mas as pessoas que se mobilizaram lá em Santo Antônio de Jesus e em toda a região, em toda a Bahia, para informar que o São João foi melhor em Santo Antônio, o resultado apareceu dessa forma, né? Claro
que tem vários festejos juninos de bastante tradição, né? Além de Santo Antônio, Amargosa, que ficou em segundo lugar, também é uma cidade com muita tradição no São João. Irecê, esse ano também se destacou no São João, teve a votação também ali em Senhor do Bonfim, né, que teve pouca votação, mas também lá teve pouca mobilização daquela população para que o voto chegasse ao portal Criativo Online. Cruz das Almas também, uma grande cidade, que teve um bom São João esse ano, inclusive a grade lá foi 100% forró. Tanquinho também foi bem votado, Seabra, né? Senhor do Bonfim, eu falei, teve uma boa votação lá, Senhor do Bonfim, que é uma das cidades mais tradicionais de São João da Bahia. Senhor do Bonfim, inclusive, diz a história que foi a cidade pioneira do São João Show, na Bahia. Depois veio Amargosa e outras cidades do interior da Bahia. Tá bom, então? Vamos falar agora da nova enquete do portal Criativo Online. Acesse aí criativoonline.com.br, a nova enquete que está no ar. Para você, qual a melhor gestão municipal até esse exato momento? Dentre algumas opções estão Amargosa, Santo Antônio de Jesus, São Miguel das Matas, Brejões, Milagres, Ubaíra, Itatim, Santa Terezinha, Elísio Medrado, Varzedo, também Laje, Mutuípe, Jicriçá, Santa Inês e Dom Macedo Costa. Essas são algumas das opções que você pode votar e participar também da nossa enquete. Participe, criativoonline.com.br. A sua participação é sempre muito importante para nós. Não tenha dúvida, tá bom? Vamos agora seguir no programa, porque algumas denúncias têm chegado à nossa redação relacionadas aos animais soltos nas ruas, em toda a região, sobretudo na cidade de Amargosa. Em Amargosa tem um grupo de proteção de animais, uma associação que está sendo criada, está sendo formada, com o intuito de buscar as melhores condições dos animais que estão soltos nas ruas. E o Jó, que é um dos integrantes do grupo, acompanha tudo de perto, né? Toda a movimentação dos animais que ficam soltos nas ruas de Amargosa, e mandou um vídeo pra gente. A gente divulga aqui no programa Direto da Redação. É preciso ficar atento aos animais soltos nas ruas, né? Se você é dono, de proprietário de um animal, não deixe solto na rua, não. Deixe na coleira, né? Deixe ele amarrado. Saia junto com ele. Deixe alguma pessoa acompanhando o seu animal. Tá bom? Vamos acompanhar a reivindicação do grupo de proteção de animais com relação a esses animais soltos nas ruas de Amargosa. Essa firmada aqui, pra gente saber quem é. Só daí. Tentar ver quem é o dono desses animais aqui, ó, pra depois a gente cair em cima. Os animais tudo na pista aqui, senão a gente ser atropelado. E a gente depois vai cair em cima disso aqui. A reivindicação foi feita, né? A reivindicação foi feita, portanto, não só em Amargosa, mas em qualquer cidade da Bahia, do Brasil, é preciso ter muito cuidado com os animais soltos nas ruas. Tanto os mais tranquilos, quanto os mais agitados, os bravos, os mais perigosos, que mordem e ficam bastante agitados. Portanto, a preocupação é intensa. Os que são ainda mais bravos, o cuidado tem que ser maior, porque uma pessoa pode ser mordida na rua. E se for mordida, é claro que deve haver alguma ação contra essa pessoa. A pessoa deve pagar por todos os custos e pode pagar também, é claro, responder um processo na polícia, né? Então, portanto, tem que ter muito cuidado com esses animais soltos nas ruas. Tá bom, então? Olha, São João passou, São Pedro também, e ainda as pessoas recordam do São João desse ano em toda a região. Amargosa destaque para diversas atrações. O autêntico forró, né, fez parte lá do São João de Amargosa. A Criativa Online acompanhou as principais noites, inclusive a noite que esteve se apresentando, a última noite, que foi a principal atração sertaneja do São João de Amargosa, foi Marília Mendonça. Mas a gente acompanhou também o primeiro dia, o segundo, aliás, o segundo dia, que foi marcante, com o cantor de MPB, integrante do grupo O Grande Encontro. E claro, ele, como um bom nordestino, ele toca muito forró. Vamos acompanhar um pequeno trecho dessa apresentação de Geraldo Azevedo no São João de Amargosa.
Tá aí a apresentação de Geraldo Azevedo na segunda noite de São João de Amargosa. São João foi marcante esse ano, hein? Santo Antônio de Jesus também se destacou. Cruz das Almas, eu falei agora há pouco, com a grade 100% forró. E algumas cidades do interior da Bahia, aqui na região do Recôncavo e do Vale do Iquiriçá, também se destacaram. Exemplo de Castro Alves, Conceição do Almeida, né? Bem bacana o São João da Bahia, porque o São João, com a grande diversidade, apesar da concorrência, todos os municípios fazem um bom São João, né? E a contratação de diversas bandas de forró e cantores de forró. Entra também o público do sertanejo, né? No caso de Conceição do Almeida, entrou o pagode também. Eu sou contra outro estilo que não seja o forró no São João, mas você tem sua opinião. Quem gosta, o estilo que seja diferenciado do forró é bem-vindo para quem gosta. Eu prefiro que seja forró, é minha opinião, né? Então vamos lá. Outra reivindicação aqui da população de Brejões e Amargosa, houve um atolamento de um caminhão que passou na BA, que liga os dois municípios. O carro ficou atolado. As imagens foram enviadas por um internauta da Criativa Online durante a semana. O carro atolou e não conseguiu sair. Demorou muito tempo para sair, hein? Por conta das chuvas que caíram nos últimos dias. O inverno chegou com muita chuva. Olha só, o caminhão levou um tempão para sair daquele lugar, hein? A reivindicação para aquela estrada que é tão importante, que liga os dois municípios de Amargosa e Brejões. Olha lá. Na hora das nossas curiosidades no programa de hoje, o que é que está rolando na rede? A gente acompanha aqui no programa direto da redação e a gente traz o seguinte. Eita, mulher macho, sim senhor, hein? Uma mulher segura um touro sozinha em uma vaquejada. Peoa derruba touro sozinha e segura no chão. Olha que imagem. Em qualquer lugar do mundo, fazer ao vivo não é fácil, tudo pode acontecer. Pinot's taking to the streets. We're finding it slippery. You'd be right if you're skeptical. Thousands of traditional skateboarders. Pero, Yola, vamos a ver. ¿Tú bebes o no bebes? Suca, blas, jovanice. ¿Tienes una idea? Mira este poste de luz. Ay, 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 ay. Uy. Ay. Ay. This is in US 31, southbound. Your average speed is 43 miles. Der Weg, den ich auf den Gedanken ging. This low-lying... Construção civil é coisa séria, olha só. Olha só que imagem. Exemplo de vida. Bebê sem braços e pernas brinca de bola. Sol, é? Vou botar aqui pro outro lado, peraí. Atenção, cobra foi encontrada dentro de uma couve-flor. Olha só.
Curiosidades aqui no programa Direto da Redação. Ficar atento aí quando você comprar uma couve-flor, porque pode ter algum animal, algum inseto peçonhento, inclusive, pode estar dentro da couve-flor, hein? Muita preocupação aí, muita atenção com relação a comprar legumes e verduras no supermercado. Agora é o momento dar um giro pelo portal Criativo Online e trazer, claro, as principais informações do dia e do final de semana no portal criativoonline.com.br. Olhões e Brejões se movimentam para a tradicional festa em Itiruçu no final de semana. Homem invade residência para agredir ex e acaba preso pela PM em Amargosa. Sem dinheiro para pagar apartamento, Nájila volta a morar em Ibirataia, aqui na Bahia. Pernambucana procura por seus pais em Santo Antônio de Jesus. Miss e Mister São Miguel, saiba como participar. Inscrições até o dia 7 de julho. Encontro com agentes de desenvolvimento será realizado em julho. Prefeito de Jequié responsabiliza concessionária Via Bahia por crateras na entrada da cidade. Caminhoneiro é detido com 3 toneladas de maconha em Feira de Santana. Também através do empreender da Ciapa, o Amartes expôs e vendeu artesanatos no São João. Cartório de Castro Alves realiza primeiro casamento homoafetivo e entra na história. Mais de 10 mil vagas são oferecidas em Salvador e Lauro de Freitas. Jovem de Amargosa é morto a tiros no bairro do Lobato, em Salvador. A foto está lá também no portal Criativa. Atletas baianos de natação e atletismo disputam competições com apoio da Sudesb. Acidente entre carreta e carro de passeio registrado no município de Rafael Jambeiro neste domingo. Mais um ano foi realizado São Pedro em Cortamão, distrito de Amargosa. Esses são os principais destaques do portal criativoonline.com.br. Amigo internauta, acesse aí criativoonline.com.br. É o nosso portal de notícias com a cara nova, agora com um novo portal, um novo sistema para atender ainda melhor você. Você, amigo internauta, que é a pessoa mais importante para nós, é a razão de estarmos completando 16 anos de história, tá bom? Abração você sempre que está nos acompanhando. Todos que estão
interagindo conosco aí. Forte abraço, hein? Um abraço a você, que sempre nos dá um prazer da audiência. Eu quero mandar um abraço ao Jarilson Oliveira, que está nos acompanhando aí. Forte abraço, meu amigo. Boa noite. O espaço está aberto para você interagir conosco aqui ao vivo também, tá certo? Um abração para você. Vamos agora ao nosso tempo e temperatura. Como é que fica o tempo na região e também na região Nordeste e na Bahia? Varzedo, região Recôncavo, 30 graus. A temperatura média amanhã, terça-feira. Sol com possibilidade de chuva em Varzedo. 30 graus, a temperatura média. Sol com possibilidade de pancadas de chuva. Amargosa, na região do Vale do Jiquiriçá. 23 graus, a temperatura média. Sol com possibilidade de pancadas de chuva. E o tempo fica mais frio e amargosa amanhã. Vamos agora ao nosso tempo e temperatura para a região Nordeste e para a Bahia através do Clima Tempo. O sol ainda vai aparecer forte em grande parte da região nordeste do Brasil nesta terça-feira, mas os ventos que sopram no mar provocam chuva passageira desde Fortaleza até Salvador e também sobre a região de Porto Seguro no litoral sul do estado da Bahia. Chove entre a tarde e a noite sobre a região de São Luís e áreas do extremo norte do estado do Piauí. Nas outras áreas, mais um dia de sol forte sem expectativa de chuva. Atenção aos níveis de umidade relativa do ar, que devem ficar críticos principalmente sobre o extremo sul do Maranhão e do Piauí e sobre áreas do oeste do estado da Bahia, com níveis abaixo dos 20% nas horas mais quentes do dia. Nas outras áreas do interior do Nordeste, situação de atenção para níveis de umidade abaixo dos 30% nas horas mais quentes do dia. A mínima prevista em Salvador, nesta terça-feira, de 23, máxima de 30 graus. Em Teresina, mínima de 22, máxima de 34 graus. Esse é o momento das nossas redes sociais. Você acompanhou o Clima Tempo? Como é que fica o tempo em toda a região, né? Você já ficou sabendo aqui no programa direto da redação. Um abraço a você de toda a região, de todas as regiões da Bahia que estão sempre nos acompanhando. Um abraço ao nosso repórter Iago Lázaro, da Criativo Online, também acompanhando a gente. Um abraço a Luana Santos nos acompanhando. Robert Brito, a Adileuza Barreto também está nos acompanhando. Jarilson Oliveira, boa noite, um abraço aí que está nos acompanhando também nesse programa de hoje. O Railton Gonçalves Souza, um abraço também ao Railton. Estamos acompanhando através do nosso Facebook. Um abração a você, um prazer estar levando sempre a melhor informação, sobretudo no nosso programa. Um abraço ao nosso amigo Soares, lá de Amargosa, o Soares Capeta, está nos acompanhando também. Um abração, meu amigo Ademir de Itaquim também está nos acompanhando. Pois é, um abraço ao Arthur também de Amargosa, nos acompanhando. Forte abraço. A Emília de Salvador também nos acompanhando. Forte abraço, meu amigo. Minha amiga, né, Emília? Um abração. Nosso programa vai seguindo. Um abraço também ao Orlando de Castro Alves. Forte abraço. Um abração. Todos nos acompanhando. Manuel de São Miguel. Um abraço, Manuel. Forte abraço também. O Edson de Elise Medrado, forte abraço. A Joseane de Varzedo também nos acompanhando. Forte abraço a todos que estão nos acompanhando. O programa direto da redação, levando sempre a melhor informação para você às 18h30, às segundas e sextas-feiras. O espaço ainda está reservado para você participar, tá bom? Deixa o seu recadinho, deixa a sua reivindicação. O espaço está aberto para você sempre aqui ao vivo. Nós fazemos o programa ao vivo, levando a melhor informação, sempre escutando a sua opinião também, tá certo? Não perca tempo não, aproveite. O espaço é sempre seu, amigo internauta. Falando em espaço seu, interaja conosco sempre também através do portal Criativo Online. Acesse o criativoonline.com.br. E a nossa enquete, você participa na enquete
da semana para você. Qual a melhor gestão municipal até este momento? Amargosa, Santo Antônio de Jesus, São Miguel das Matas, Brejões, Ubaíra, Itatim, Santa Terezinha, Elísio Medrado, Vazedo, Laje, Mutuípe, Jicriçá, Santa Inês, Dom Macedo Costa. Você deixa sua opinião, escolhe a cidade com melhor gestão, na sua opinião, até esse exato momento, tá bom? É a nossa enquete da semana, que você participa, interage. Você interage também sempre através das nossas redes sociais. O espaço está sempre aberto. 75988671415 é o WhatsApp. Também 75982551231. Através do Facebook, Instagram, YouTube e o Twitter também, amigo internauta. Interaja sempre conosco. O espaço pertence sempre a você. Nós estamos completando 16 anos de história. Espaço sempre reservado a você, você que é a pessoa mais importante para nós ao longo de todo esse tempo, tá bom? Vamos encerrando o programa sempre com mensagem do dia. Mensagem do dia do parceiro Manuel Guzmão. Na tristeza ou alegria, chame a Deus. Se hoje você se encontra triste, desanimado, com medo e sem forças até mesmo para se levantar, o Senhor te diz: coragem, não tenha medo, eu estou contigo. O Senhor conhece as tuas batalhas e sabe a dor que mora no seu coração. Ele deseja te libertar, tocar essa tua ferida com sua misericórdia e depositar aí o seu amor. A mão de Deus está sobre você. Se não fosse a sua misericórdia, você não estaria mais vivo. Eis que surge uma obra nova para a sua vida. Levanta e anda. Joga fora o que passou. Abraça de novo o Senhor. Deixe que o Espírito Santo conduza seus passos novamente. Essa é a mensagem do dia do parceiro Manuel Guzmão. Sempre uma mensagem bem bacana, de otimismo, de reflexão para todos nós, principalmente para os cristãos e os não cristãos também. A gente respeita e deseja que todos nós, independente da religião, tenham uma semana de muita paz e muita tranquilidade, que o Ser Maior, Pai, Criador de todas as coisas, tome conta da tua vida sempre, em todos os momentos. Você que perdeu o seu ente querido, você está triste, tentando se recuperar, se apegue com Deus, porque Deus sabe de tudo. O nosso Pai, Criador de todas as coisas, tem posse de tudo, tem poder sobre todas as coisas e sabe muito bem o momento que você está passando. Portanto, crê em Deus, tenha fé, nunca perca a fé. A nossa vida aqui é passagem, a gente tem que saber que aqui a gente está por um tempo, né? Por alguns anos, um tempo curto, um tempo longo, a gente está apenas de passagem, tá certo? Então entregue a tua vida ao nosso Deus Pai, Criador de todas as coisas. A gente segue a vida na paz e na tranquilidade. Afinal, felicidade plena a gente não tem aqui na Terra. Só vai ter após a nossa morte, independente da nossa obra, aqui na Terra. Não é mesmo? Um abração, hein? Forte abraço. Boa semana para todos nós. Uma semana de muita tranquilidade. Uma semana de muitas conquistas no trabalho, na vida pessoal, né? Deus abençoe você, tá certo? Um abraço, eu sou Ivanildo Bastos, apresentei mais um programa direto da redação, estarei de volta na sexta-feira ou em qualquer momento em uma live aqui no programa, aqui no Facebook da Criativa Online, através do YouTube e todas as nossas redes sociais. Forte abraço, que Deus abençoe a todos. Boa noite.